nascida e criada aqui. Tenho boas memórias, né? Porque Raul de Souza era justamente o meu avô. Na época da doação do terreno para fundar a escola, ninguém queria, né? Então, meu avô, ele foi muito abençoado, né? Que ele nos cedeu todo esse espaço, né? E depois eu comecei a trabalhar aqui em 99, né? Aí passei para a vila e, consequentemente, voltei para cá, fiz o meu concurso, já fui gestora escolar, né? Costumo dizer que essa escola aqui é uma escola viva, certo? Tudo que a gente faz aqui veio acontecer. Já a Joseíra Nets, né? Da Joseíres, começamos a receber alunos de outras comunidades, né? Juazeiro, Tapera. Aí é tanto que hoje funciona educação infantil, primeiro e segundo ano. Modéstia à parte, é um grupo muito bom, né? Sim, sim. De professores e responsáveis, de amigos. E a gente consegue fazer a coisa acontecer. Afinal, Raul de Souza sempre fez acontecer. Parece que essa escola, ela contagia as pessoas, sabe? Quem chega aqui tem vontade de fazer, de ver acontecer, né? A comunidade, como eu disse, é uma comunidade que tem bastante filhos aqui, né? São 135 alunos hoje nessa escola. Educação infantil, né? Começando turma de 2, 3, 4, 5 anos. Um primeiro ano e dois segundo, A e B. Eu não consigo imaginar, certo? Eu não consigo imaginar Raul de Souza fechada. É como se eu, a memória do meu avô, da minha família, fosse totalmente enterrada. Tem muitos critérios a ser seguido, né? A gente não pode querer que uma escola que tenha 10 alunos, que ela permaneça aberta. Aí seria já uma questão, né, de insensatez. Mas no caso daqui, que nós temos uma comunidade participativa, certo? Uma comunidade que chega junto. Eu digo isso porque há anos eu ensino aqui, eu tenho uma história aqui, né? E um dia eu escrevi um texto que eu dizia assim, que eu ia ficar muito triste, porque eu ia passar, eu não ia mais escutar barulhos de crianças na escola, né? E que é como se fosse, tivesse morrido, né? Mas graças a Deus que a gente consegue ouvir ainda esse grito de criança, choro de criança, alegria de criança, né? Porque as crianças, elas conseguem... Já dizia Jesus, vinde a minhas criancinhas, né? E eu até me emociono porque, assim, eu sou apaixonada por isso aqui, apaixonada por cada um deles, certo? E se tiver que ir à luta, né? Eu vou estar junto, certo? Porque eu sei que Lagoa da Barbada merece. É uma comunidade ativa, certo? Pais, parceiros, grande. Não só pelas minhas raízes, não só porque eu sou daqui, mas porque Lagoa da Barbada merece